Acho que vai cair, né? É, espero deixar que passar segurar. O buraco aqui. É. Acho que eu vou ter que segurar assim mesmo. É, porque eu tinha... Eu tinha de carregar o telefone aqui no celular. Fala, Silvani. Tipo assim, olha, você vai ver no seu computador, se você tiver com mouse, você mexe com o mouse na tela, que você vai ver lá do outro lado e a gente aqui. Se você tiver no seu telefone, você gira assim com o dedinho, que você vai ver lá atrás, tá vendo? Aqui só tá filmando aqui na frente. Mas se você mexer no seu computador ou no seu celular, você vai ver lá atrás, você vai ver aquele moço ali. Entendeu? Você vai ver aquele carro passando lá. Ah, e ela tava pensando que a câmera ia estar... Não. Ela tem, ó, aqui e aqui, tá vendo? Ah, são tá. Duas câmeras. Então, ela filma na frente e atrás. Ah, tá. Entendeu? Vamos lá pegar a piscina, o negócio da piscina primeiro. Vamos sim. E aí a gente volta e vamos comer o banana. Isso. Ai, mamãe, não me liga! Eu não vou parar em casa agora. Volta, eu quero comer. Água na boca. Ah, tá. Ah, meu Deus. Ah, tá. Não comi nada, cara. Não. Nem um pouquinho. Porque eu sabia que havia um pra... Nossa, você viu? Quero que você comprou uma papita aqui. Não. Não, você viu? Ela não comeu porque sabia que vinha uma surpresa. Eu não sei. Ah. Eu deve ter sonhado com isso. Tá vendo, gente? Eu entendo um pouquinho de espanhol, tá? Eu ando bastante com Girlene. Com a Cira Mari, tá? Elas me ensinam algumas coisas. Ai, meu Deus. Sim, escuta. Cira Mari pode falar em espanhol? É, pode sim. Depois eu vou te mandar um vídeo pra você ver. Olha isso, pela segunda vez eu esquecendo de colocar o cinto. Oh, meu Deus. Ai, que vergonha. Gente, eu não esqueço não, tá? Mas hoje, na hora de ir pro mercado, eu reparei que eu esqueci. E... Ixi, eu vou ter que... Segura esse da Mari, por favor. Brenda tá caladinha, Brenda? É. Eu não. Eu não. Assim, não. Agora eu não escutei a voz dela. Eu não. Obrigada. Parece que você tá indo caminho da roupa. É. Que lugar é esse, Girlene? Isso aqui se chama Vista Hermosa. Vista Hermosa? Vista Hermosa. Não. A de Hermosa só tem o nome. Só tem a... É verdade, de Hermosa só tem a vista, tá, gente? Mas vocês estão... Eu resolvi gravar porque eu acho esse caminho tão bonitinho quando vai chegar lá no evento, né? No MR, né? MR é. Eventos, onde vai haver a festa de 10 anos da Cira Mari. Não. Né, Cira Mari? Então, aí nós estamos indo lá. Gente, é um lugar bem bonito. Nós já fomos lá na piscina. E é a vista, a montanha. Eu acho essas coisas muito lindas, né? Muito, muito bonitinho. Muito verde. É muito verde. Muito verde e muito belo. Aí Gilene fala que isso aqui é o caminho da roça, gente. Tá? É o caminho da roça. Ela é muito feia, tá? Quando fala essas coisas. Porque geralmente esses homens vão assim no lugar assim, garota, parece que vamos pra roça. É, né? Verdade. Ai, mas isso aqui é interior, Girlene. É interior. É, poxa. Aí é por isso que é assim, cheio de mato, cheio de tudo. Agora, caminho bonitinho que eu achei foi quando nós fomos lá na casa da sua amiga. Lá naquela casa, daquela senhora. Entregar as roupas. Aí eu achei aquele caminho lá muito bonitinho. Que lugar é aquele? É, ali se chama Santa Maria. Então, eu achei aquele caminho por Santa Maria muito bonitinho. De Santa só o nome também. Ai, que horror. Ai, gente. Eu só vou ver se vem pra lá, mas eu só tô movendo o mato. Só tô, mas é assim mesmo. Mas, poxa, a caminhada é bonitinha. Olha é. Só que coisas lindas. Ah, e reparem no chão, tá, gente? O chão aqui
força interior não tem muito buraco, né? A não ser aqueles que a gente acabou de bater, tá? Mas só tem aquele. Mas se vocês repararem, por ser interior e por ser bem, assim, pra dentro, né, Gelene? Tá muito bem conservado. Tá bem conservado, sim. O asfalto. É que aqui não passa muito caminhão pesado, né? Aham. Embora, Gelene, por onde eu tenho andado, eu também não vejo um chão muito cheio de buraco, não, tá? Aqui é muito, em comparação do Brasil. Putz, vocês sabem disso, tá? Em comparação ao Brasil, tudo cheio de buraco. É. Não, mas aqui, e aqui ainda as pessoas reclamam. Quando vê o buraco na rua, já começa a falar que parece um queijo suíço. Então, pois é. E vem o prefeito, então, e coloca um esparadrapo. Esparadrapo, Operação Band-Aid. Aí sim. Meu Deus. Ai. Altos e canhaveral. Uma cratera, né? É verdade, isso é uma cratera. Mas também está sendo tapada por pedras. Tá. Esse lugar aqui é alto, né? Alto do Canaveral? É, Canaveral. Não, alto é Canaveral que se fala? É, Canaveral. Canaveral. E eu falo no Canaveral. Não, olha canhaveral. Isso. É como não, se fosse. NH. É. Ah, NH, mas só que como não usa NH, é só a N. Isso. É Canaveral. Assim que Canhaveral. No cartão do Ciramari sempre me corrigindo. Você que não é? Do outro lado é Rubeiros. Do Rubeiros. Isso. Ah, lá de cá que é a festa é Canhaveral. Mas eu coloquei no convite. Ah, você já trocou? Troquei, eu te dei. Tá. Eu coloquei passando por Los Rubeiros e Canhaveral. Entrando em Canhaveral. Tá bem direitinho. Ai, desculpa, é Canhaveral, tá, gente? A Ciramari sempre me corrige, é impressionante, mas isso é muito fofo. Ela corrige tudo. É, lindo. Perfeito. Ciramari quer ir na manhã, mas quer ir a cardio. Ah. E aí, com o Morgan, escorregador? Eita, aham. Então ela quer ir e tem lá. Aqui? Tem, aí no carro. É lá naquela tal piscina? É, mas é porque lá que estou com ganha, você não vai se conhecer. A Maria gosta de escorregar pra... Ah, entendi. É, por isso que ela quer ir lá. Aquela escura que você está arrumando. É. Ah, mas quando você também conhecer, né? Tá, verdade. Quando eu morri. Não sei se ela se quiser. Sim, vai querer ir pra ela amanhã? Vou ver, vou falar com o pessoal do contrato, que tem lá. Chega. Aqui tá. Olha só, estão bem-vindos, Canhaveral. É. Será? Pronto, podemos ir para a piscina agora, para a piscina agora, podemos. Sim. Sim, a gente vai ver. Boba com esses milhos. Aqui é muita plantação de milho. E ontem, quando eu tava indo pra Santiago também, Gilene, eu vi assim, terrenos, em beira de estrada, só milho. Eu sei, mas tipo assim, na beira de estrada, porque isso aqui tudo bem, tá aqui dentro. Ah, mas eu vi em beira de estrada. Vai levar esse papel, Gilene, eu deixo aqui. Ah, esse papel fica aí. Sua bolsa vai. Uhum. Esse papel é da promoção do cassino. Ai, que lindo! Lembra que a gente tá querendo saber do carro? É verdade!